Seja bem-vindo à Contimatic Academy, a sua plataforma de aprendizado contínuo. Aqui você terá acesso a cursos de especialização em contabilidade, negócios e tecnologia. E o melhor, totalmente gratuitos. Nosso objetivo é ajudar a comunidade contábil a se manter atualizada e se especializar em áreas que são fundamentais para o seu sucesso e o sucesso da sua empresa. Todos os cursos são ministrados por profissionais qualificados de experiência no mercado. Nossa plataforma é intuitiva e fácil de usar, com material de apoio e certificado de conclusão. Chegou o momento de evoluir, se conectar e se destacar no mercado. Faça parte da Contimatic Academy. Inscreva-se agora mesmo e comece a sua jornada de aprendizado.